Seja bem-vindo, torcedor do Velocidade Máxima, ao Autódromo Zilmar Deux, na cidade de Cascavel, onde os pilotos já estão em movimentação de volta de apresentação para a sexta e última etapa do Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos na pista, as categorias A e B do Metropolitano de Cascavel. E a pole position é paulista, é de André Bragantini Júnior, ele que está inscrito pela categoria B, ao lado dele na primeira fila do grid, o Marco Romanini da categoria A, na segunda fila Leandro Zandonai e Guto Baldo, na terceira fila Paulo Vitor Bento da categoria B e Júnior Caús da categoria A, quarta fila trazendo Marcel Sedano da categoria A e Leônidas Fagundes Júnior da B. Na quinta fila, o Thiago Klein, líder do campeonato da A, e o Gustavo Miyazawa. Na sexta fila, o João Paulo Gelaim, de volta à categoria. Também pela classe B, o Edson Massaro. Em 13º, vai largando o Odair dos Santos. Todos eles já no grid, passou a bandeira verde, vai acender a luz vermelha. E quando ela se apagar, vai estar valendo a primeira bateria da sexta e última etapa do Metropolitano de 2015. Acendeu a vermelha, apagou, está valendo. André Bragantini e Marco Romanini, os dois que formam a primeira fila. Bragantini toma a linha interna da pista, já vem recebendo pressão do Leandro Zandoná. Põe por dentro o Zandoná, o Bragantini pensou em fechar a porta, já era tarde. Enquanto isso, Marco Romanini é o líder da corrida, perde várias posições o André Bragantini, cai para quinta posição e você já vai tomando carona com o Thiago Klein, o líder da temporada, largando apenas da nona posição. O Thiago Klein, por conta da liderança do campeonato, ele leva um peso extra de 50 quilos no gol número 3 da equipe Paraguai Racing. Vem lá pela nona posição o Thiago Klein. Marco Romanini é o líder da corrida e vai atravessando o Júnior Caús. Sai da pista o Júnior Caús, ele que é o vice-líder do campeonato, ele que ainda disputa o título de 2015. Cai pro fim da fila o Júnior Caús. Fica difícil pensar em título com começo de corrida desastroso assim. Marco Romanini, primeiro colocado. Guto Baldo, companheiro de equipe do Romanini na Stumpf Preparações, vem para ser o segundo. Aí você vê o carro número 5 do Odair dos Santos, de novo de carona com o Thiago Klein. À frente do Thiago vai ali o carro do Marcel Sedano, que também é piloto da Stumpf Preparações. A Paraguai Racing, equipe do Thiago Klein, que é líder do campeonato, também tem o suporte técnico da Stumpf Preparações. A equipe do Muriel Stumpf e do Jorge Stumpf Júnior. Aí você vê o carro número 8 do Leandro Zandoná, à frente do André Bragantini Júnior. Bragantini tem a quinta posição na prova. Ele que foi o pole position. Tem a segunda posição entre os pilotos da categoria B, porque o líder da B é o Paulo Bento. Olha o toque do Bragantini com o Zandoná. Sai da pista do Bacião. O Leandro Zandoná, o carro vem quicando de volta pro traçado. Ele se coloca ali à frente do Leônidas Fagundes Júnior. Passou um sufoco. E que sufoco. O Leandro Zandoná, campeão de 2014 do Metropolitano de Marcas e Pilotos. Veja aí como os três primeiros já vão abrindo vantagem em relação a todo o restante do pelotão. Vem lá na quarta posição o carro preto e amarelo de André Bragantini Júnior. O carro da equipe Sensei Sorvara Motorsport. Bragantini tem que remar bastante ali para chegar no Paulo Vitor Bento, que é piloto da Ferrari Motorsport aí. Está na terceira posição com o Ford Fiesta número 81. Você vai com o Thiago Klein na busca. A posição do Leônidas Fagundes, veja aí, Leônidas Fagundes por dentro, tomando a posição do Marcel Sedano. O Thiago tenta emparelhar também, alguém saiu da pista ali à frente. O Sedano reage bem, quem saiu da pista foi o Leandro Zandoná. Por falar no Zandoná, vamos ver de novo o susto que ele passou lá no Bacião. Olha só, toque lateral com o Bragantini, acabou saindo para o lado de dentro. Voltou o Zandoná, perdeu só uma posição, um lucro e tanto para ele. Enquanto temos disputa franca e aberta pela liderança, é o duelo da equipe Stumpf Preparações. Veja aí, o Guto Baldo partindo para cima do Marco Romanini. Logo atrás deles vem o Paulo Bento, que é o líder da categoria B. Aí você vê Leônidas Fagundes, Marcel Sedano, o Thiago Klein, o João Paulo Gelaim, de volta à categoria, o João Paulo Gelaim, trazendo junto dele o carro branco ali do Gustavo Miyazawa. Veja lá o pelotão que vai saindo do Bacião. Opa, o Edson Massaro foi além da zebra, foi pra grama. O Edson Massaro, aí você vê o Marcel Sedano trazendo o pelotão junto dele, já subiu poeira lá no S. Quem foi? Foi Leandro Zandoná. Fora da pista o Leandro Zandoná, quase escalou o barranco na tomada da segunda perna do S. Vai voltando agora com o carro número 8. Aí está Leandro Zandoná, que foi o campeão de 2014. É uma temporada de várias dificuldades em 2015. Thiago Klein, João Paulo Gelaim. Aí você vai tomando uma carona com o Paulo Bento, terceiro colocado na prova. E o Paulo Bento, não vamos lançar falsa expectativa não, já é o campeão da categoria B. Ele chega à etapa final disputando esse título com o Anderson Portes. Mas o Anderson Portes não participa da etapa
se submeteu dias antes da corrida a uma cirurgia ocular, portanto fora de condição, não vem para a pista o Anderson Portos. Com isso, o Paulo Bento já entra na pista como campeão metropolitano da categoria B na temporada de 2015. Na descida para o Bacião, Romanini, Baldo, Bento, Bragantini vem na quarta posição, é o segundo da categoria B e já vai infernizar a vida do Paulo Bento. Depois o Marcel Sedano, o Leônidas Fagundes, o Thiago Klein, o João Paulo Gelaim. Veja ali o Thiago Klein, líder da categoria A, entre dois pilotos da categoria B, e é fim de prova para o Zandoná. Tudo indica que seja fim de prova para o Zandoná. Um começo de corrida conturbado, você viu, tomando o caminho dos boxes, o atual campeão Leandro Zandoná, da equipe Ferrari Motorsport, a mesma equipe desse aí, do Paulo Bento, que já procura no espelho retrovisor e vem entendinho o carro número 33 do André Bragantini Júnior. Bragantini, que foi o pole position geral, tomou a pole do Marco Romanini aos 48 do segundo tempo. Que é isso, Guto Baldo? Vai parando o Guto Baldo, que era o segundo colocado. Veja como ele estaciona ali próximo à pista. Pode até ser que tenhamos uma intervenção do safety car por conta da posição do carro do Guto Baldo. Marco Romanini já não tem ninguém ali em seus calcanhares. Veja como vem o Marco Romanini já tomando a curva zero, a curva da vitória. Paulo Bento é o segundo, Bragantini é o terceiro, Sedano é o quarto, o Fagundes é o quinto, Thiago Klein é o sexto, João Paulo Gelaim é o sétimo colocado. Veja ali o Gelaim com o carro número 14 da equipe Speedcar, a equipe chefiada pelo Cláudio Deitos. Por enquanto, nada de safety car. E o Bragantini vai para cima do Paulo Bento para disputar a liderança da categoria B. Olha só, na entrada do Bacião, o Thiago Klein fechando a porta para o João Paulo Gelaim. O Marco Romanini tem a volta mais rápida da corrida. 1 minuto, 18 segundos, 118 milésimos. A volta mais rápida da prova. Gustavo Miyazawa, também enfrentando problemas, vai tomando o caminho dos boxes. Abre um pouquinho o Bento, tenta chegar o Bragantini. À frente vai sozinho o Marco Romanini, que é o líder da corrida. O Romanini que foi o vencedor da quinta etapa do Metropolitano, e até agora em 5 etapas, nós temos 5 vencedores na categoria A. O Marcel Sedano na primeira etapa, o Leandro Zandoná na segunda etapa, o Júnior Caúz na terceira etapa, o Thiago Klein venceu a quarta etapa e o Marco Romanini venceu a quinta etapa. Marco Romanini, por enquanto, tentando se consolidar como o único piloto com 2 vitórias na temporada de 2015. Equilíbrio é isso aí, já tivemos vitórias da Volkswagen com o gol do Sedano e também com o gol do Thiago Klein. Veja aí o Bragantini passando pelo Paulo Bento. Na câmera on-board do Paulo Bento, você viu a ultrapassagem do André Bragantini. Como eu falava do histórico de vitórias, o modelo Gol da Volkswagen venceu com o Sedano e com o Thiago Klein. O modelo Fiesta da Ford venceu com o Leandro Zandoná. O modelo Celta da Chevrolet vencendo com o Júnior Caúz. E o modelo Clio da Renault vencendo com o Marco Romanini. Esse histórico por si só já é um atestado, um grande aval à competitividade alcançada pelo regulamento técnico do Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos. Aí você tem os pilotos já em ritmo lento, em compasso de safety car. Vem para a pista o safety car. Romanini, Bragantini, Bento, Sedano, os 4 primeiros. Já todo o pelotão reagrupado. Aí está o Fagundes, trazendo com ele o Klein. Logo atrás do Klein, o Gelaim. E nós vamos revendo a largada da prova da câmera on-board de Thiago Klein, nono colocado. Veja como ele partiu ali atrás do Marcel Sedano, acompanhando toda a movimentação do pelotão na descida para o Bacião. Ao lado dele já vinha mostrando a cara ali o Gustavo Miyazawa. Chegou a fazer ultrapassagem, mas tinha a linha externa do Bacião. Eles contornaram o Bacião lado a lado, Thiago Klein por dentro, fazendo valer a vantagem do traçado para manter, nesse instante da largada, a nona posição na prova. Uma largada tranquila, comedida, do líder do campeonato, piloto da Paraguay Racing, que é a equipe, não só dele, Thiago Klein, como também do Odair dos Santos. Olha ali, ao lado esquerdo da imagem, a escapada do Júnior Caúz. Já sobrou uma posição para o Thiago Klein e para todo mundo que ia à frente dele. Agora nós vamos revendo a largada do carro do Paulo Bento. Era o quinto colocado no grid, Paulo Bento. Veja ali à frente dele com o para-choque amarelo o Romanini, como ia por fora para assumir a liderança. O Paulo Bento já deixou para trás também o André Bragantini, que foi o pole position. Olha como vai brigando com o carro na descida para o Bacião, se colocando ali à frente do Leandro Zandoná para assumir o terceiro lugar. Logo depois da largada, o Paulo Bento, que vem recuperado daquele fortíssimo acidente que ele sofreu no armap da quinta etapa, que inclusive deixou o Paulo Bento fora da segunda bateria. Só que olha aí o Paulo Bento. Olha onde foi parar o Paulo Bento. Vem para o box o Paulo Bento.
A fila já aponta na reta sem o carro 81 do Paulo Bento, que está lá no box. Problemas para o líder do campeonato, para o campeão da categoria B. Enquanto temos bandeira quadriculada, verde e amarela, Júnior Caúso veio por dentro, veio ganhando posições. Olha só o que é corrida, hein? O Júnior Caúso, que caiu lá para o fim da fila com aquela escapada na primeira volta, já tem ali a quinta posição na classificação geral da corrida e é o terceiro colocado entre os pilotos da categoria A. O Júnior Caúso ainda briga pelo título da categoria A com o Thiago Klein, que é o líder, e com o Marco Romanini, que é o quarto colocado no campeonato. O Leandro Zandoná é o terceiro no campeonato, mas está fora do campeonato por conta dos descartes e das bonificações que são atribuídas aos pilotos que cumprem toda a temporada. Zandoná, por conta de uma viagem a trabalho, ficou fora da quarta etapa do campeonato, por isso não tem direito às bonificações e, mesmo tendo mais pontos que o Marco Romanini, não tem chance matemática de título. É um exemplo de que a matemática não é uma ciência tão exata assim. Olha aí o Gelaim no fim da fila, atrás do Leandro Zandoná. O Zandoná que vem para cima do Odair dos Santos, veja lá com o carro amarelo o Odair dos Santos, o carro vermelho do Leandro Zandoná já faz a ultrapassagem sobre o Odair. E o Romanini, que ainda tem esperança de título na categoria A, é o líder da prova. Ele procura no espelho retrovisor e vem inteirinho o carro do André Bragantini Júnior, que é o líder da categoria B na corrida. O Marcel Sedano vem ali para cima do Bragantini, tenta colocar por dentro na descida do Bastião, recolheu. Leonidas Fagundes é o quarto colocado na prova, é o segundo na categoria B. O quinto colocado é o Júnior Caúso, não consegue a ultrapassagem sobre o Leonidas Fagundes. Veja como vem o carro do Zandoná, nervoso. E olha lá, fora da pista o Edson Massaro. Vai voltando agora, passa por ele o Zandoná. Edson Massaro com o carro verde e laranja também da equipe Speedcar. O Edson Massaro, que nessa temporada fez um gosto todo especial no automobilismo. Ele vem dividindo as pistas de corrida, a programação do Metropolitano, com o filho dele, o Lorenzo Massaro, que cumpre a temporada de estreia na categoria N. Na próxima semana nós vamos acompanhar, aqui no Velocidade Máxima, a última etapa da categoria N. Teve uma estreia que deu o que falar na categoria N, não? Tá ali o Massaro, buscando acesso à reta principal, a reta maior do autódromo de Cascavel, e o Paulo Bento tentando voltar para a pista. Veja aí, você vai de carona com ele, procura no espelho retrovisor o Paulo Bento, a expressão de tensão que você pode conferir no retrovisor central, interno ali do carro número 81 do Paulo Bento. É dia de título para ele, um título já garantido diante da ausência do Anderson Portes, e que não se atribua o título do Paulo Bento à ausência do Anderson Portes, né? De 10 corridas disputadas, o Paulo Bento venceu 8. Enquanto o Thiago Klein, carro número 3, vai para cima do Júnior Caúso. O Thiago Klein é o sexto, o Júnior Caúso é o quinto, à frente dos dois. Com o Fiat Palio vem ali o Leonidas Fagundes Júnior, que é da categoria B. Olha aí, Fiat Palio, Chevrolet Celta, Volkswagen Gol, os três rendendo absolutamente a mesma coisa na pista de Cascavel. Lá no primeiro pelotão nós temos Renault Clio com o Marco Romanini, Chevrolet Celta com o André Bragantini e Volkswagen Gol com o Marcel Sedano. Quem foi que parou ali na curva da aguinha? Foi o Gelaim. Tá parado ali o carro do Gelaim, número 14. Veja só, vai deixando o carro já o Gelaim, piloto paraguaio, que teve todo o trabalho de acerto e desenvolvimento do carro ao longo da temporada, atribuído ao Marcelo Belks. E o Marcelo Belks, nesta sexta etapa, não participa, é o Gelaim quem vem inscrito com o carro número 14. E os dois vão formar dupla na Cascavel de Ouro no dia 25 de outubro. O próprio André Bragantini, que vem pela segunda posição aí, já pensando em ameaçar a liderança do Marco Romanini, vem disputar o Campeonato Metropolitano nesta última etapa, já também como ambientação, ele que vai disputar a Cascavel de Ouro com esse mesmo carro, formando dupla, ou melhor, formando trio. A dupla dele era com o Caíto Carvalho, piloto que estreou no automobilismo nesse ano, e logo em seguida o Galid Osman, piloto da Stock Car, também confirmando participação no carro número 33 do Bragantini e do Carvalho. Esse carro 33 que vai virar 13 na Cascavel de Ouro. Olha aí o Thiago Klein emparelhando com o Júnior Caúso na saída do S. Para ser o quinto colocado, o Thiago Klein pode ter sido uma manobra decisiva no que diz respeito à definição do título. Aí você vê o Clio número 88 do Marco Romanini, vem fazendo a parte dele para continuar vivo no campeonato. Precisa da vitória o Marco Romanini para ir para a segunda bateria com chance de título. Veja aí, Paulo Bento de novo tomando o caminho do boxe. O Paulo Bento, um dia de dificuldades
Para o piloto da Ferrari Motorsport, segunda temporada completa do Paulo Bento no Metropolitano de Marcas e Pilotos, a temporada em que já vem o título da categoria B. Em 2016 vem forte para a categoria A, o Paulo Bento, que na quinta etapa, inclusive na primeira bateria, a única que ele disputou, foi segundo colocado na classificação geral num grid que teve 35 carros. Já tivemos também a participação dos pilotos do Paranaense de Marcas. E aí o Thiago Klein, número 3, vai tentando se livrar do carro número 17 do Leônidas Fagundes Júnior, que disputou as 5 primeiras etapas pela equipe Caús Motorsport. E nesta sexta etapa, o Leônidas Fagundes passando a defender a Sérgio Ferrari Racing Team. Já também no trabalho de ambientação, de acerto, de desenvolvimento do Fiat Palio, que é o carro com que ele vai disputar a Cascavel de Ouro, também em trio, vai ter como companheiros de equipe o filho, o Vinícius Fagundes, e o futuro genro, o Guilherme Sirtoli. Mas faz tempo que é futuro genro, hein, seu Guilherme? Tá na hora de marcar a festa do casamento, seu Guilherme Sirtoli. Quem sabe depois da Cascavel de Ouro? Veja aí, Fagundes, Klein, Caús. Vem também o Zandoná para a festa. Tem volta de desvantagem o Zandoná e o Marco Romanini já tendo de assumir. Traçado defensivo, vem para cima dele o Bragantini. Romanini por dentro, o Bragantini por fora. O Sedano tenta acompanhar, mergulha Marcel Sedano. O Marcel Sedano consegue emparelhar com o Bragantini, que tinha os dois olhos no carro do Romanini. Esqueceu de desviar pelo menos um para o espelho retrovisor. Com isso, o Sedano veio, mergulhou, pode assumir a segunda posição. Eles vão definir essa posição lá no Bastião. Sedano por dentro, para ser o segundo colocado na prova. André Bragantini tem a terceira posição, ainda é líder da categoria B, mas quer saber de vitória na geral, o Bragantini. Cabe sempre lembrar que as categorias A e B são categorias de graduação dos pilotos. O regulamento técnico para a preparação dos carros é exatamente o mesmo. O mesmo gol que você vê na categoria A é o gol da categoria B. Exatamente igual, não tem que tirar nem pôr. Aí você vê quatro marcas nessa disputa. Veja só o que é o Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos. Fiat Palio, Volkswagen Gol, Chevrolet Celta e Ford Fiesta. Marco Romanini liderando de ponta a ponta até aqui, assumiu a liderança na largada. Vem recebendo pressão de novo do companheiro de equipe. Dessa vez o Marcel Sedano. Quem pressionou ele no início da prova foi outro companheiro de equipe, foi o Guto Baldo, que teve problemas no carro número 55 e acabou abandonando. Guto Baldo, que é parceiro de Fernando e Valandro, o Baldo e o Valandro também vão formar dupla na Cascavel de Ouro. Marco Romanini vai ter como parceiro na Cascavel de Ouro o Beto Monteiro, bicampeão brasileiro e campeão sul-americano de Fórmula Truck. Beto Monteiro, piloto de Pernambuco, vai ser o parceiro do Marco Romanini nesse carro aí, o Renault Clio, número 88. Marcel Sedano, que vem ali na segunda posição, também vai ter um bicampeão da Fórmula Truck como parceiro na Cascavel de Ouro. Vai ser o Leandro Totti, de Londrina, o Leandro Totti, que hoje é piloto da RM Volkswagen na Fórmula Truck. Vai ser piloto de um Volkswagen também, na 29ª edição da Cascavel de Ouro. E neste ano a Cascavel de Ouro premiando a dupla ou trio que vencer a corrida com um automóvel zero quilômetro, um Renault Clio zero quilômetro de prêmio para os campeões da Cascavel de Ouro. Iniciativa inédita no automobilismo brasileiro em termos de provas festivas. Cascavel de Ouro é uma prova extra campeonato, vai ter 4 horas de duração, os pilotos podendo participar em dupla ou em trio. Você vai acompanhando o Thiago Klein, como recebe pressão do Júnior Caús. O Zandoná vem pressionando o Caús também, só que tem volta de desvantagem. Na real, não está naquela briga ali pelo quarto lugar o Leandro Zandoná. Olha, o Sedano já vem se assanhando para cima do Marco Romanini, que abre mais uma volta na liderança da prova. O Bragantini acompanha de camarote essa disputa aí. Também vivo na prova o André Bragantini Júnior, com o Celta número 33 da equipe Sensei Sorbara Motorsport. E volta para a pista o Paulo Bento. Vai tentar mais algumas voltas e aí tem toque. O Zandoná que vem para cima do Thiago, para tentar descontar a volta em cima do Thiago. Houve o toque lateral na descida para o Bastião. Ali é perigoso, ali dá saudade de casa. E o Thiago Klein não facilitou em nada a vida do Zandoná. Até porque para o Thiago Klein, que é o líder do campeonato, a presença do Zandoná ali, logo atrás do carro dele, é muito cômoda. Afinal de contas, atrás do Zandoná aparece o carro do vice-líder do campeonato, do Júnior Caús. Enquanto o Zandoná estiver por ali, o Caús fica com menos ação para cima do Thiago Klein. E os três primeiros, hein? Absolutamente juntos.
Romanini, Sedano, Bragantini, nada definido nesta primeira bateria. Da sexta etapa do Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos vai chegando ao fim. A 15ª temporada de existência do Metropolitano de Marcas e Pilotos de Cascavel. Olha o Romanini como vai de um lado para outro. Vai buscando defesa. O Bragantini vem para cima do Sedano. O Sedano também toma a linha interna da pista. Vai ficando interessantíssima a disputa pela primeira posição nesta primeira bateria da etapa final. E o Romanini defendendo a chance de título dele. Precisa vencer a primeira bateria, o Marco Romanini, para continuar vivo no campeonato. Vem administrando a liderança com uma aparente tranquilidade até aqui o Marco Romanini. Veja o Thiago Klein, já traz lado a lado com ele o Leônidas Fagundes. O Júnior Caús também já ultrapassou o Leandro Zadoná. Paulo Bento de novo no box. Difícil o domingo de Paulo Bento. Justamente o domingo em que ele comemora o título metropolitano da categoria B. Romanini, Sedano, Bragantini, os três sempre juntos na pista, os três candidataços à vitória nessa primeira bateria. Você vê como segue ali a beira da pista o carro do João Paulo Gelaim na saída da curva da Aguinha. Direção de prova entende que não há um risco tão iminente de que alguém vai escapar para o lado de fora da pista. Sinaliza a posição do carro, mas não intervém na prova, não determina uma nova entrada do safety car. Eles vêm ganhando o retão e veja só como o Bragantini vem para cima do Sedano. O Sedano tenta fechar a porta, vai lá por dentro, coloca as duas da esquerda na grama. O André Bragantini, para tentar emparelhar, vai definir a segunda posição. Aqui na curva zero, André Bragantini, para ser o segundo colocado na prova. E o Marco Romanini agradece. Enquanto os dois vão brigando ali pela segunda posição, o Romanini abre um pouquinho de vantagem. E na briga do Romanini pela vitória na categoria A, que é o que interessa para ele em termos de campeonato, excelente negócio essa ultrapassagem do Bragantini sobre o Sedano. A ameaça que o Sedano representa ao Romanini, tendo um carro da categoria B ali entre os dois, diminui drasticamente, né? E o Júnior Caús não desistiu não, ele vai para cima do Thiago Klein, leva junto o Leônidas Fagundes, que é da categoria B. O Thiago Klein vai dando um passo decisivo para o que pode ser o primeiro título dele no Metropolitano. Para isso, tem de se manter à frente do Júnior Caús. Eles vêm deixando para trás também o S do Saul. Klein, Caús, Fagundes. Segundo pelotão da prova, bastante movimentado. Bragantini já passou pelo Sedano e veja só. Abre temporada de caça ao Marco Romanini. Vai entrar junto do Romanini pelo retão do Autódromo de Cascavel. Klein, Caús, Fagundes, um pouquinho mais atrás, o Zandoná, que tem volta de desvantagem. E olha aí o Romanini, já vem assumindo o traçado defensivo, vem para cima o Bragantini, o toque ao fim do retão. Atravessa o carro do Romanini, quem se aproveita é o Sedano, que põe por dentro do Bragantini, para assumir de novo a segunda posição e partir para cima do Romanini, que saiu desarmado ali da curva zero, que perdeu saída de curva, olha como vem perigosamente o Marcel Sedano para cima dele. O Romanini, que já tinha aberto um pouquinho de vantagem, perdeu toda essa vantagem no toque dele com o Bragantini. Quem fica um pouquinho agora é o Bragantini. Aí você vê mais uma vez o Júnior Caús, que não desiste do ataque para cima do Thiago Klein. Lá na primeira do S do Saul, o Sedano vai tentando por fora. O Romanini fecha na tomada de curva. O Bragantini chega. Os três vêm juntos na saída do S do Saul. Romanini, Sedano, Bragantini. Romanini vai reestabelecendo a vantagem que ele tinha, a liderança. Deve ter perdido também um pouquinho da concentração naquele toque. Só que olha como vem o Sedano. Já mostrando a frente do gol número 28 para os espelhos retrovisores do Romanini, que fritou pneus ali na aproximação para 5. E põe por dentro o Sedano e toma de novo a fechada de porta. Um fim de corrida eletrizante na pista de Cascavel. E seu Bragantini, que para bobo não serve, já colocou por dentro de novo, para tomar de novo a segunda posição do Marcel Sedano. Ele faz a ultrapassagem e vem no vácuo do carro do Romanini para tentar também a primeira posição. Romanini por dentro. Vai sair um pouquinho menos forte da curva zero, Bragantini. Infernizando de novo a vida do Romanini. Já temos ali placa de duas voltas faltando para o fim da corrida. Eles abrem a penúltima volta. Romanini é o líder. Bragantini é o segundo. E parte de vez pro ataque. Parte de vez em temporada de caça. A liderança da corrida, que ele só segurou por alguns metros depois da largada. Ele que teve a pole position. E que na segunda corrida vai passar o comando do carro número 33 para o Caíto Carvalho. Romanini, Bragantini, Sedano.
Eles seguem juntos pela pista e a penúltima volta de corrida vem de lado, Romanini. Jogou a traseira na segunda do S do Saúl, trouxe de volta. O Bragantino está atento, está acompanhando, já vai tentando emparelhar na subida para a curva 5. O toque Bragantino é o líder. Por fora, André Bragantino Júnior para assumir a primeira posição. Romanini é o segundo, Sedano é o terceiro. O resultado ainda interessa para o Romanini. Ele é o segundo na prova, mas é o primeiro na categoria A. Lembrando sempre que o Bragantino está inscrito pela categoria B. Só que agora ele ficou à mercê do ataque do Sedano. Veja o Caúso, também não desiste não. Ele cola de vez pra cima do Thiago Klein. Tá aí o Bragantino. Pela primeira vez deve completar uma volta na liderança da prova. Ele toma a reta dos boxes como o primeiro colocado. Romanini é o segundo, sai um pouquinho mais lançado, vai lá na zebra. Traz de volta. Eles abrem a última volta de corrida. 3.058 metros, separando um dos três da vitória nessa primeira bateria. Bragantino, Romanini, Sedano. Na descida do Bacião, veja o Romanini como atravessa, tenta enforcar o traçado. Tenta dominar o carro, Romanini vai para fora, passa o Sedano. O Romanini cai para terceiro. E esse resultado já deixa de interessar para ele no que diz respeito a campeonato. Porque o Marcel Sedano, segundo colocado na prova, é o líder da categoria A. Com o Thiago Klein, lá na quarta posição geral, na terceira posição da categoria A, o segundo lugar não interessa para o Romanini. Ele segue na disputa pela vitória geral da sexta etapa, mas fica sem chance de título. E ele perde bastante contato com o Marcel Sedano, com o companheiro de equipe. Bragantino já toma a curva 5, traz junto o Sedano. Só agora vai aparecendo aqui o Romanini. Veja lá o Thiago Klein, como traz a reboque o Celta, número 2, do Caúso, que sai da pista de novo. Foi pela grama, trouxe de volta. Quem é que faz a 5 na frente? É o Klein, é o Caúso. O Klein faz a curva na frente do Caúso. Vem com a faca nos dentes o Júnior Caúso. Veja de novo, colocando as duas da direita na terra, enquanto o Bragantino já vai apontando na curva da vitória. Nesse instante é mais curva da vitória do que nunca. Já pra ver de longe, bandeira quadriculada. Na estreia dele, no Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos, André Bragantino Júnior fica com a vitória. Passa Marcel Sedano na segunda posição. É o vencedor da categoria A. Romanini é o terceiro colocado. Fica em segundo na A, está fora do campeonato. E o Júnior Caúso conseguiu a ultrapassagem sobre o Thiago Klein. É quarto colocado o Júnior Caúso, passa em quinto o Thiago Klein. Aí está o resultado final para você. André Bragantino Júnior vencendo depois de 33 minutos e 51 segundos de corrida. Com Marcel Sedano em segundo, ficando com a vitória na categoria A. O Marco Romanini é o terceiro, Júnior Caúso é o quarto. Thiago Klein é o quinto, Leônidas Fagundes Júnior é o sexto. O sétimo é o Edson Massaro. Um bom terceiro lugar do Edson Massaro na categoria B. Oitavo colocado, quarto na B, é o Odair dos Santos. Na nona posição, o Leandro Zandoná, com 7 voltas de desvantagem. E em décimo, o Paulo Bento, que é o campeão da categoria B. André Bragantino Júnior é o vencedor da primeira bateria no Metropolitano de Marcas e Pilotos. E vamos à largada da segunda bateria. Você vê aí na pole position o Caíto Carvalho, parceiro do André Bragantino Júnior. O André venceu a primeira bateria. Caíto Carvalho larga da pole na segunda bateria. Marcel Sedano, Marco Romanini, Júnior Caúso, Thiago Klein, Vinícius Fagundes, parceiro do Leônidas, o Edson Massaro, Odair dos Santos, João Paulo Gelaim, Fernando Valandro, que é parceiro do Guto Baldo, e o Gustavo Miyazawa. Já temos ali a placa de 5 segundos. Vai acender a luz vermelha e vamos para a última das 12 corridas do Campeonato Metropolitano de 2015. Apagou a luz vermelha e eles largam. Pelo lado esquerdo da sua imagem vem o Marcel Sedano. Caíto Carvalho vem bem, vem mantendo a liderança da prova, mas por pouco tempo. Já mergulhou ali pela linha interna da pista o Marco Romanini para ser o líder da corrida. Cai para a segunda posição o Marcel Sedano. Terceiro colocado é o Júnior Caúso. Veja o Caíto Carvalho, que foi o pole position. Vai lá fora pela descida do Bacião. Cai para a oitava posição, agora vai perder mais uma. Perde mais duas para o Gelaim e também para o Fernando Valandro. Cai para penúltimo, Caíto Carvalho segura Massaro. Foi para fora da pista o Edson Massaro. Na saída do mergulho, vai tratando de voltar. Perde posições o Edson Massaro nesse início de prova, que tem o Marco Romanini na primeira posição. Que tem o Marcel Sedano em segundo. Em terceiro vem o Júnior Caúso. Olha só como todos eles vêm formando duas, três linhas de traçado. O Caíto cai para a última posição. Recupera uma posição com a rodada do Edson Massaro e todo o pelotão aí pelo retão do Autódromo de Cascavel. Romanini vai completar a volta em primeiro, Marcel Sedano é o segundo, Júnior Caúso é o terceiro, Thiago Klein é o quarto, e o Sedano já vem infernizando a vida do Marco Romanini.
Romanini, que já não tem mais chance de título. A disputa pelo título da categoria A está entre o Júnior Caús, que vem em terceiro lugar na prova, e o Thiago Klein, que é o quarto colocado. O Thiago tem toda a vantagem, mas o Júnior Caús ainda acredita, vai para cima, vem em busca do resultado que o possa colocar na dependência de uma eventualidade para ele ser, pela segunda vez, campeão metropolitano de marcas e pilotos. Ali parece ter algum problema o Odair dos Santos do carro número 5. E olha o Sedano para cima do Romanini na aproximação do mergulho. Assume a liderança da prova Marcel Sedano. Romanini cai para segundo. E o Júnior Caús vem para a festa também. E traz junto dele o Thiago Klein, os quatro primeiros. Absolutamente juntos na pista, todos eles em busca da liderança, todos eles em busca da vitória nesta segunda bateria. Aí o Sedano vai tomando a curva 5. Olha como frita pneus o Romanini. Vem na referência dele o Júnior Caús. Não perde contato não. Thiago Klein é o quarto colocado. Parece que está derramando um pouquinho de álcool ali também. O carro do Thiago Klein. Vinícius Fagundes é o líder da categoria B. O quinto colocado na prova. Veja lá. O Vinícius Fagundes e o João Paulo Gelaim, primeiro e segundo colocados da categoria B, são quinto e sexto na prova. Abriu o Caús. Recolheu. Não tinha toda aquela proximidade para mergulhar e buscar a segunda posição, que é do Marco Romanini. Dois carros da Stumpf Preparações nas duas primeiras posições. Júnior Caús vem trazendo o Celta da Caús Motorsport em terceiro, e o Thiago Klein é o quarto colocado pela Paraguay Racing. Mais uma volta sendo aberta. Aí você vai acompanhando a disputa pela liderança da categoria B. O Gelaim partindo para cima do Fagundes. Passa por ali também o Fernando Valandro, e problemas mesmo pro Odair dos Santos. Vai estacionando fora da pista. O Odair dos Santos, também piloto da Paraguay Racing, o brasileiro radicado no Paraguai, Paraguai o voador, como já vem sendo apelidado nos bastidores do automobilismo. Aí, o vice-líder e o líder do campeonato disputando a terceira posição na prova. Esse resultado vai dando o título ao Thiago Klein. Mas ele vem mesmo assim para cima do Júnior Caús para tentar essa terceira posição na corrida. Ali você vê o Fagundes defendendo a liderança da categoria B, porque parte para cima dele o João Paulo Gelaim. Caíto Carvalho, oitavo colocado na prova, terceiro na categoria B. Caíto Carvalho precisa chegar para aquela festa ali também. Abriu o Gelaim, lá na entrada do retão. Você acompanha aqui o primeiro pelotão com o Marcel Sedano à frente. Veja lá o carro laranja e preto da Speed Car. Recolheu o Fagundes, da Sérgio Ferrari Racing Team, vai mantendo a liderança da categoria B. Fernando Valandro, que é da categoria A, acompanha com o carro número 55 da Stumpf Preparações, e o Caíto Carvalho vai chegando para a festa. Romanini é todo pressão para cima do Sedano. Não tem diferença nenhuma de ninguém para ninguém. Dois pelotões bem distintos nessa segunda bateria da sexta e última etapa do Metropolitano. Lembrando sempre que no dia 25 de outubro vamos ter a 29ª edição da Cascavel de Ouro, a corrida de carros mais tradicional do Paraná, se aproximando aí de seus 50 anos de história. Nesse ano vão ser 4 horas de disputas, duplas ou trios, com esses mesmos carros da categoria Marcas e Pilotos 1.6, que é a categoria que existe em absolutamente todos os campeonatos regionais de automobilismo existentes no Brasil. Sedano e Romanini, sem diferença nenhuma. Eles sobem juntos na aproximação para a entrada do retão. Romanini pode estar tentando armar o bote já para cima do Sedano. Enquanto Gelaim já vem à frente do Fagundes. Gelaim, quinto colocado na prova, é o líder da categoria B nesta segunda bateria. Os quatro primeiros vão se acomodando em suas posições. Nesse momento não existe nenhum ataque assim tão incisivo, apesar do Romanini manter uma proximidade forte ali em relação ao líder da prova, que é Marcel Sedano, companheiro de equipe dele na Stumpf Preparações. Marcel Sedano, que foi o vencedor da primeira etapa do Campeonato Metropolitano. Você vê ali bandeira amarela indicada na descida para o Bacião. Gelaim passou pelo Fagundes e vai abrindo um pouquinho de vantagem. Tem bandeira amarela agitada na saída do Bacião. Tem alguma coisa ali na saída do Bacião, é o carro do Odair. Odair dos Santos, veja só, o carro dele lá ao fundo como vai sendo recolhido naquela agulha, aquela entrada que existe ali no guardrail, justamente para que o carro seja estacionado numa posição de segurança. Caíto Carvalho chegou para cima do Valandro, hein? Se o Caíto passar pelo Valandro, vai disputar a segunda posição da categoria B com o Vinícius Fagundes. O Valandro é o terceiro desse pelotão aí, é o sétimo colocado na classificação da prova, é o quinto colocado na categoria A. Tem alguma fumaça estranha também ali saindo do carro número 55 do Fernando Valandro. O Júnior Caús recupera um pouquinho da diferença entre ele e o Romanini, que vai logo à frente dele com o Renault Clio número 88.
Júnior Kauski também vai disputar a Cascavel de Ouro, já definiu o parceiro. É o primo dele, o Marlon Bastos, que tanta história escreveu também. No Campeonato Metropolitano, na década passada, Marlon Bastos de volta à categoria. Em dupla com o Júnior Kauski para a disputa da 29ª Cascavel de Ouro. Aí o Caíto já à frente do Fernando Valandro. Ele perde contato com o Fagundes, mas não tem ninguém à frente dele até alcançar o Vinícius Fagundes para definir esta segunda posição da categoria B. E olha aí os três primeiros colocados. O Thiago Klein já ficou um pouquinho para trás, vai acompanhando a uma distância segura a toda essa disputa que vale a vitória na categoria A, que vale a vitória na última das 12 corridas do ano. Romanini já vem mostrando a frente do carro para o retrovisor do líder Marcel Sedano. Já avisou que está por ali pronto para um ataque tão logo surja essa oportunidade de voltar à primeira posição. Tem bandeira amarela ali na entrada da curva 6, ali na entrada do retão. Veja só a bandeira amarela agitada, o que é que está acontecendo? A intervenção do safety car. Um acidente na curva do S com o Edson Massaro. O safety car vem para a pista e já vale como intervenção programada também, já vale para atribuição de pontos de bonificação. Os pilotos vão tirando o pé. O líder da prova é o Sedano, o segundo colocado é o Romanini, o terceiro é o Júnior Kauski. Veja lá a placa no PSDP, no posto de serviço da direção de prova, indicando a intervenção do safety car. O quinto colocado é João Paulo Gelaim, que tem a liderança da categoria B. O sexto colocado é o Vinícius Fagundes, que tem a segunda posição na categoria B. O sétimo colocado é o Caíto Carvalho, terceiro colocado entre os pilotos da categoria B. Agora o pelotão vai ser todo reagrupado e o Edson Massaro, que acabou saindo da pista na curva do S, atingiu ali o barranco, vem a reboque. De volta para os boxes, o Edson Massaro. Thiago Klein, quarto colocado, já tem a volta mais rápida da corrida. Já virou em 1 minuto, 18 segundos, 358 milésimos. Na segunda volta desta segunda bateria, o Thiago Klein. Enquanto os pilotos já vão se preparando para a relargada desta segunda bateria. Já já vai rolar a bandeira quadriculada verde e amarela. Lá no PSDP, vai apagar a luz vermelha. Está valendo de novo a disputa pela liderança desta segunda bateria. O Sedano larga bem, o Romanini acompanha. Os dois abrem um pouquinho, o Júnior Kauski em terceiro já recebe a pressão do Thiago Klein. E o Gelaim, que é o líder da categoria B, já vai infernizando também a vida do Thiago Klein. Ali você vê o Paulo Bento lado a lado com o Vinícius Fagundes, partindo para cima do Caíto Carvalho. Paulo Bento, carro número 81, ele que já é o campeão metropolitano da categoria B. E o Romanini já vem tirando de lado, já vem buscando posição para tomar a liderança do Sedano. Olha o Klein como ataca o Júnior Kauski na briga pelo terceiro lugar. E o Romanini partindo para cima do companheiro de equipe. Sedano e Romanini, dois pilotos da equipe Stumpf Preparações, vão liderando, vão ocupando as duas primeiras posições nesta segunda bateria. E depois dessa corrida, os pilotos só vão voltar à pista em caráter oficial para a disputa da Cascavel de Ouro. Daí o estreante Caíto Carvalho, vem fazendo apenas a quarta corrida dele no Metropolitano. Olha lá o Romanini como vem, com a faca nos dentes para cima do Sedano. O Sedano pôs por dentro, o Romanini vai tentar atacar por fora. Será? Será? Agora o Sedano abre, espalha um pouquinho para fazer a tomada da zero. O Romanini vem estudando ali o comportamento do Sedano, já já pode aplicar um golpe surpresa no Marcel Sedano. E é agora mesmo, é na reta dos boxes, veja como eles vão emparelhados na descida para o Bacião. Conseguiu a linha de dentro o Romanini, o Kauski acompanha, Romanini primeiro colocado, o Sedano fecha a porta para o Júnior Kauski. Carvalho, Bento e o Fagundes, três pilotos da categoria B. Eles vêm na disputa aí pelo segundo lugar da categoria B. Romanini passou e abriu. É o líder da prova. O Sedano, segundo colocado, vem ali numa disputa interessante. Thiago Klein com o Júnior Kauski. Opa, saiu da pista o Júnior. Olha como vem desgovernado o Celta número 2 do Júnior Kauski. Está todo mundo passando por aqui. É perigoso. Volta para a pista. Manteve o controle. Sai de trás do Júnior Kauski. O Fernando Valandro para não bater. Que sufoco passou o Edoli Kauski Júnior, que perde a terceira posição para o Thiago Klein. Tem cara de definição de título. O Thiago Klein vem à frente do Júnior Kauski, é tudo o que ele precisava. Na disputa por posição lá na curva do mergulho, o Júnior Kauski pelo lado de fora acabou pegando a parte menos aderente da pista, foi para a grama, conseguiu voltar, perde várias posições. Romanini abre um pouquinho. E três pilotos da Stumpf Preparações vem à frente de todo o pelotão, já que a Paraguay Racing, a equipe do Thiago Klein, também é um braço da Stumpf Preparações. E o Thiago vai para cima do Sedano, veja lá na descida para o Bacião. Já vem tentando posição de ultrapassagem, reage bem o Sedano. Na aproximação para o Bacião, mantém a vice-liderança da prova.
Aí você vê Paulo Bento, que é o segundo colocado na categoria B, Vinícius Fagundes, que é o terceiro, Caíto Carvalho, que é o quarto. Lembrando sempre que o André Bragantini, parceiro do Caíto Carvalho, venceu a primeira bateria pela categoria B, então o Caíto vem sim na briga pela vitória, na somatória de pontos das duas baterias. O Romanini, líder da corrida, já vai deixando para trás a segunda perna do S do Saul. Ele já abre mais de um segundo de vantagem sobre o Sedano. Na vida de gente normal, um segundo não é nada. Na vida de piloto, que está na pista, é uma eternidade. Veja só como já vem se estabelecendo na primeira posição o Marco Romanini com o Renault Clio número 88. Bem, em busca também de mais uma vitória, o Marco Romanini. Aí o Romanini, Sedano, o Klein, o João Paulo Gelaim. Depois vem ali o Fernando Valandro. Olha só como teve fritada de pneus ali em pleno retão. Não é fritada de pneus não, vem com problemas. O Marcel Sedano, do carro número 28, já sai da pista o Sedano. O Thiago Klein passa por ele, o Gelaim passa por ele, assume a terceira posição na prova, o Gelaim, que é o líder da categoria B. Só que o Júnior Caúso já vem para cima dele, já vem para ser terceiro. Que corrida de recuperação faz o Júnior Caúso. Lembra que ele saiu da pista agora há pouco lá no S, perdeu várias e várias posições, já é terceiro colocado. Romanini tomando o S do Saul mais uma vez, tem uma vantagem bem cômoda agora sobre o Thiago Klein, que é o segundo. O Júnior Caúso é o terceiro, o quarto é o Gelaim, líder da categoria B, voltou com tudo o Gelaim. Já curtindo aí uma liderança na categoria B, vem também para a disputa pela vitória na classificação geral. Olha aí o Caús lado a lado com o Thiago Klein na tomada da 5. Na última vez em que ele emparelhou com o Thiago Klein, acabou saindo da pista, lá no mergulho. E vai tentando de novo, vai para cima do Thiago, não desiste da condição que tem de disputar esse título. O Júnior Caús, que já foi campeão na temporada de 2009, em busca do bicampeonato metropolitano, Thiago Klein no metropolitano, tentando o seu primeiro título. Tá aí Daniel Keifer na quinta posição, Daniel Keifer, parceiro do Leandro Zandoná, o carro número 8 da equipe Ferrari Motorsport. Você viu como saiu da pista o Fernando Valandro, trouxe de volta Romanini, abrindo mais uma volta na liderança. O Thiago Klein, segundo colocado, vem acelerando para o que pode ser o seu primeiro título metropolitano. Tá aí Paulo Bento, esse já tem o título garantido na categoria B. Paulo Bento, que no ano que vem vai acelerar na categoria A. E o Paulo Bento, que também já confirmou participação na Cascavel de Ouro, vai ter como parceiro o Carlos SG Souza, piloto de Londrina, que já disputou o brasileiro de Endurance e também o brasileiro de marcas. Enquanto o Marcel Sedano vai tomando o caminho de volta aos boxes, parece ser fim de prova para o Marcel Sedano. E vai fazer a estreia na Cascavel de Ouro o Carlos SG Souza. Vai tentando de novo o Júnior. Tentou por fora, não deu. Vem mostrando a cara por dentro. Será que agora? Na frenagem para 5, Júnior Caúso para ser segundo colocado. Boa manobra. O Thiago arma o troco. Tenta aplicar o X. O Júnior Caúso defende bem a segundo colocado. E vai para cima do Romanini. Será? Vai trazer a reboque, claro. Toda a pressão do Thiago Klein. Romanini procura no espelho retrovisor e já vê que o vice-líder é outro. Já vê que tem outra cor no retrovisor. O líder Marco Romanini. Outras cores, né? O branco e o vermelho do carro de Júnior Caúso. Thiago Klein não perde contato, não. Vai tentar o bote de novo. Vai tentar dar o troco lá na descida pro Bacião. O Gelaim acompanha de muito perto. Pode armar uma. O Gelaim aí para cima dos dois que disputam o título da categoria A. Lá em quinto lugar, em quarto na categoria A, vem o Daniel Keifer, carro número 8. Repito, parceiro do Leandro Zandoná. O Keifer e o Zandoná formam outra dupla confirmada já para Cascavel de Ouro no dia 25 de outubro. Daniel Keifer, que disputa também a Copa Petrobras de Marcas, já foi para o pódio 3 vezes nesta temporada de 2015. E no ano passado, o Keifer e o Zandoná já correram em dupla na Cascavel de Ouro, ficaram em segundo lugar. Levaram a Cascavel de Prata, querem mais esse ano. E o Caúso vai tentar no mesmo lugar, porque o Thiago Klein já vem à frente dele. Olha só, mergulhando de novo na curva 5. Júnior Caúso para assumir a liderança da prova. Thiago Klein vai tentar, o Gelaim acompanha, recolhe de novo o Thiago Klein. O pelotão vem junto aí pelo retão. Romanini, Caúso, Klein, Gelaim, Keifer. Valandro é o sexto colocado, o sétimo é o Paulo Bento, o oitavo é o Caíto Carvalho. A temporada de 2015 que vai se aproximando dos instantes finais, enquanto o Romanini completa mais uma volta
na liderança da corrida. O Romanini que vem para tentar ser o único piloto com duas vitórias na temporada de 2015 da categoria A. Mas se a vitória for do Júnior Caúso, o Júnior Caúso vai ser o único com duas vitórias. Se a vitória for do Thiago Klein, o Thiago Klein vai ser o único com duas vitórias. Porque até agora, cinco etapas, cinco vencedores diferentes na categoria A do Campeonato Metropolitano. Aí estão os quatro primeiros colocados, Romanini, Caúso, e o Caúso chegou. Vem também o Klein, vem também o Gelaim. Esse final de temporada promete, promete bastante. O Gelaim chegou de vez para cima do Thiago Klein. Já vai colocando por dentro. Na subida para a curva 5, mergulha Gelaim para ser o terceiro. Sensacional manobra do piloto paraguaio, João Paulo Gelaim. Thiago Klein até ensaiou, dá o troco. Na frenagem da 6, na entrada da reta, recolheu. Vem para tentar o vácuo pelo retão. Enquanto o Júnior Caúso vai se aproximando rapidamente do líder. Nada, nada, nada definido nesta segunda bateria da sexta etapa. O Romanini toma a curva 0, já traz a reboque o carro número 2 do Júnior Caúso. Veja como eles entram juntos pela reta de chegada. Nessas voltas finais da segunda bateria. Caúso chegou de vez. A diferença cai a menos de meio segundo. O Gelaim vem na terceira posição, trazendo junto dele o líder do campeonato, Thiago Klein, que é quarto na geral, que é terceiro na categoria A. Olha lá o Romanini, vai lá no limite da zebra, na saída do bastião. Aproveita o que pode e o que não pode da largura da pista, o Marco Romanini, trabalhando um traçado que o permita ser o mais rápido possível. Mas o Júnior Caúso, nesse momento da prova, parece ter conseguido um ritmo melhor. E já vem mostrando a frente do Celta número 2 para os retrovisores do Marco Romanini. Eles já vêm subindo lado a lado na aproximação para a curva 5. Por fora, Júnior Caúso. Por fora é difícil. Romanini por dentro, mantém a liderança. Pode sair um pouco menos lançado para o retão. Aí Romanini, Caúso, chega também o Gelaim. O Thiago Klein acompanha. Os quatro primeiros colocados estão juntos na pista de Cascavel. Caúso vai tentar o mergulho, Romanini fecha, já assume um traçado mais defensivo, vem por dentro. O Caúso ataca por fora. Ele nesta temporada já conseguiu algumas ultrapassagens por fora naquele ponto da pista. E o Romanini vai lá fora, coloca as duas da direita na grama. Eles vão abrindo a penúltima volta de corrida, coloca por dentro o Caúso, na descida por Maciel Júnior. Caúso para ser o primeiro colocado. Que final de temporada na pista de Cascavel. Romanini é o segundo, Gelaim é o terceiro e vai para cima do Romanini. O Gelaim, que tem a vitória na bateria praticamente assegurada entre os pilotos da categoria B, quer saber demais, quer saber de resultado na classificação geral da prova. E por isso parte para cima do Romanini. Caúso é o primeiro, Romanini é o segundo, Klein é o terceiro, porque já põe por dentro e já toma a terceira posição do Gelaim. Você acompanhou na segunda perna do S do Saul. Romanini vem para cima, vem para dar o troco, vem para tentar de novo a primeira posição na segunda bateria. Coloca o carro à frente, mas a preferência da curva vai ser do Caúso. Eles vão definir na frenagem da 5. Frita pneus brevemente ali o Romanini. Caúso restabelece a primeira posição. Romanini, que foi o segundo colocado na primeira bateria, vem de novo na segunda posição da categoria A. Essa combinação de resultados dá a ele, Marco Romanini, a vitória na etapa. Porque o Caúso, que vai vencendo esta segunda bateria, foi o terceiro colocado na primeira prova da etapa. E ele já vem para abrir a última volta. A última volta da corrida. A última volta da etapa e a última volta do campeonato. Recebe placa de última volta no PSDP. Edoli Pedro Caúso Júnior. Tem pela frente 3.058 metros. Para consolidar uma reação sensacional na última corrida do Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos da temporada de 2015. Depois de cair para a última posição no início da prova. Depois de sair da pista na fase intermediária da corrida e cair para a oitava posição, vem alcançar a liderança para fechar o ano com uma atuação de gala na pista do Autódromo Zilmar Deux. Thiago Klein é o terceiro colocado. Vem para comemorar, enfim, o seu primeiro título metropolitano de marcas e pilotos. São os últimos momentos da temporada de 2015. Uma temporada que entrou para a história por vários e vários e vários motivos, eventos, feitos, façanhas e estatísticas. Ali você vê como vai se aproximando o Daniel Keifer, trazendo o carro na quinta posição, é o quarto colocado da categoria A. E o Júnior Caúso só tem mais uma curva pela frente para encerrar a temporada de 2015, que para ele, nesse instante, vai ser mais curva da vitória do que nunca.
para não tirar mais o pé do acelerador até o começo do campeonato do ano que vem. Já vê de longe bandeira quadriculada branca e preta. Vem para vencer a segunda bateria, Júnior Caluz, mais uma dele no Metropolitano de Marcas e Pilotos. Marco Romanini passa em segundo, é o vencedor da prova na somatória de pontos. E Thiago Klein, na terceira posição, é o campeão metropolitano de 2015, Thiago Klein, da equipe Paraguai Racing. Aí está o Gelaim, vencedor da prova na categoria B. Vem passando o Caíto Carvalho para confirmar na somatória de pontos a vitória na classificação geral da sexta etapa. Caíto Carvalho, a primeira dele na categoria B do Metropolitano. Veja aí, Paulo Bento, vem lento comemorando o seu título na categoria B. E aí você tem o pódio da categoria A, depois da soma das duas baterias, a soma de pontos. O Marcelo Ferreira está ali na quinta posição, ele representa o Leandro Zandonai e o Daniel Keifer, que ficam com a quinta posição na prova. Quarto colocado é Marcel Sedano, representado no pódio pelo Júnior Stumpf, chefe de equipe da Stumpf Preparações. A premiação que vai sendo conduzida agora pelo Osiris Júnior. O terceiro lugar para Thiago Klein, o campeão da temporada de 2015. Vice-campeão também levando o troféu é Júnior Caos, que venceu a segunda bateria e fica com o segundo lugar na classificação geral da prova. E pela segunda vez consecutiva, o troféu da vitória numa etapa do Metropolitano vai para as mãos de Marco Romanini, vencedor da quinta e vencedor da sexta etapa do Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos. E aí todos eles erguendo os troféus para foto, e vamos agora ao pódio da categoria B. Paulo Bento, campeão da temporada, fica com a quinta posição. Odair dos Santos é o quarto colocado, já foi premiado também. Ali em terceiro, João Paulo Gelaim. Segundo colocado, Vinícius Fagundes. Leônidas não veio para o pódio. Segundo lugar é da dupla, Leônidas Fagundes e Vinícius Fagundes. E na primeira posição, a primeira vitória do Caíto Carvalho. Veja ali o sorriso garoto de Caíto Carvalho ao lado do experiente André Bragantini Júnior. E a dona Diamar, a mãe do Caíto, quem faz a entrega do troféu. A dupla vencedora da categoria B, André Bragantini Júnior e Caíto Carvalho. Você acompanha aí a festa pelo título do Paulo Bento, dona Regina, seu Edson Bento. Piloto de grande história também no automobilismo de Cascavel, Edson Bento, agora comemorando o título do filho do Paulo Bento no Campeonato Metropolitano da categoria B. E assim nós chegamos ao fim da temporada de 2015 das categorias A e B no Campeonato Metropolitano de Marcas e Pilotos. Na próxima semana, aqui no Velocidade Máxima, você vai acompanhar tudo o que aconteceu nas duas baterias da sexta e última etapa do Metropolitano de Marcas e Pilotos, categoria M.